Om Garnapataye Namaha Sharanam Ganesha. Então, o nosso programa é um programa de expansão de consciência Ayurveda. Esse é o nosso foco. E diagramaticamente, a gente vai ter esse quadrado aí na tua frente. Pega ele e desenha um quadrado com quatro pedaços. Ok? Faz uma cruz aí no meio. Isso, perfeito. Aí, você escolhe se é o canto superior, esquerdo ou direito. Mas o ponto é: num dos cantos superiores você fala, fiz e deu certo. Ok? No outro lado, você escreve fiz e não deu certo. Ok? Aí embaixo desse você faz não fiz e não deu certo. E do lado dele você fala não fiz e deu certo. Isso, não fiz e deu certo. Então, por exemplo, suponha lá a nossa querida trifa caseira, a nossa gororoba lá noturna. O que que a gente quer? A gente quer que você fique ou no tipo fiz e deu certo, ou não fiz e não deu certo. Ok? Ficar no fiz e não deu certo e não fiz e deu certo é uma coisa que deixa o nosso programa terapêutico meio nebuloso. Fica uma coisa que você não tem convicção. Eu costumo falar, é assim, o Ayurveda é bom porque ele funciona quando funciona e não funciona quando não funciona. Isso é um shloka, ou seja, assim, tá uma mensagem muito reduzida ali, não dá para entender só escutando o que que isso quer dizer. O que que isso quer dizer é: o nosso acompanhamento terapêutico, ele deve andar em cima desse trilho, fiz e deu certo, não fiz e não deu certo. Ok? Porque que acontece? Quando você está seguindo o Ayurveda, no geral, você tem que gastar um tempo. Você tem que gastar uma energia, você tem que gastar um dinheiro, você tem que gastar um monte de coisa. E só vale a pena se você está em cima dessa linha, do fiz e deu certo e não fiz e não deu certo. Se você está em cima da outra linha, ou se essa nuvem está meio, digamos assim, difusa, você não sabe direito o que que está acontecendo, talvez, cara, não vale a pena gastar esse tempo, essa energia, esse dinheiro, essas coisas todas, ok? Então, você teve aí o teu primeiro solavanco dentro do nosso acompanhamento terapêutico. Parabéns. Ah, é o que eu chamo assim de tipo, acabou a lua de mel. Isso pode durar um mês, isso pode durar um ano, isso pode durar 6 meses, não importa. Mas tem essa ideia assim do tipo, poxa, mas eu tava indo tão bem. Poxa, mas estava tudo indo tão bem. Poxa, mas estava emagrecendo 1,5 kg, não sei o quê. Minha cabeça, cabelo parou de cair, não sei o que lá. Eu tava cabendo na roupa, tava tudo maravilhoso aí, pum. Teve o final da lua de mel. Ela vai acontecer com frequência. A gente se apaixona com a Ayurveda e depois tem uma queda de lua de mel de novo, não tem problema. Mas a ideia é o seguinte: olha para a tua vivência. Olha para esse papel aí na frente. Quando você está fazendo as coisas que a gente está conversando, no geral, está dando certo. Porque é para fazer e dar certo. Quando você não está fazendo, está dando errado. Então, se isso estiver não fazendo e não dando errado, não tem o menor problema. A Ayurveda continua funcionando. A gente pode estar se ferrando, mas assim, a ideia é: quando você está fazendo as coisas, seja tomar água morna com limão, seja qualquer coisa que seja, a gente quer sempre botar essa experiência do fazer ou do não fazer dentro de algum desses quadrados. Anota aí, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, toda experiência deve ter um quadrado. Ok? Então, se no dia você fica uma semana sem tomar água morna com limão e você vê que aquilo melhora a tua evacuação, o teu Ayurveda significa não tomar água morna com limão. Entendeu? Mas no geral, o que vai ter como regra, meio que, digamos assim, global para as pessoas, é tomar água morna com limão de manhã. Às vezes a gente vai perceber que um pouquinho mais de limão, um pouquinho menos de limão, um pouquinho mais morno, um pouquinho menos morno. Nosso objetivo é andar em cima desse lugar. Você faz e dá certo. Você não faz e dá errado. Isso é descobrir o seu Ayurveda, por exemplo. Teoricamente, água morna com limão é uma coisa muito boa para mim, que quase todo mundo. Para mim, me dá uma afta
que às vezes não precisa nem 2 dias para isso, ok? Então, há muito tempo eu já tomo água no copo de cobre, que hoje em dia é fácil no Brasil. Ah, eu ainda não gravei esse vídeo, mas vamos falar aqui para quem está assistindo esse vídeo. Então, lá nesse site do artesanato em cobre, que você encomendou ele, aí só explicar aqui para o vídeo. Se você quiser comprar sem ser o galvanizado, não faz diferença, porque o galvanizado é só para ficar mais bonitinho na parte de fora. Beleza, vamos adiante. Eu já desde a época que fui lá no Ashram do Rugin, em 2013, alguma coisa assim, comprei esse copo de cobre, desde lá venho usando. O bom do copo de cobre é que ele continua. Eu já estava com 5 anos e ele continua lá. Se eu não perder numa viagem, ele continua bem. E eu percebo que tomar água do copo de cobre, mesmo estando no inverno aqui de Ubatuba, que às vezes fica bem friozinho, eu acordo e tomo aquilo. Aquilo cai bem. Se eu tomar um copo de uma água normal, de um copo normal, já não cai tão bem. Aquilo me ajuda a evacuar, via de regra. E a não ser que esteja um frio, assim, brutal. Eu tomar uma água morna, vai machucar meu pita. E tomar água morna com limão, então, assim, é muito raro. Eu tenho que estar muito vateado para falar, ai, hoje eu preciso disso. Entende? Então, no meu Ayurveda, quando eu morava no Rio de Janeiro, eu tomava meio que no inverno água de coco quando eu acordava. E aquilo funcionava muito bem para o meu intestino funcionar. Depois, lá na Índia, eu fui descobrir por que aquilo dali, de fato, estimulava o movimento das fezes. Mas o ponto é, independente do que o livro do Vasantilade te diz, independente do que o Thiago Namastê te diz, independente do que for da fonte que você está puxando ali, você tem que ver o que no teu Ayurveda você faz e dá certo. E o que você não faz e dá errado. E você ter uma clareza do tipo assim, cara, se eu não fizer isso hoje, eu sei que meu sistema amanhã vai reclamar. Se eu não fizer eventualmente um pouco daquele chá detox, ou se eu não fizer um pouco da massagem no pé antes de dormir. Isso é muito importante. Você deve ser uma grande pesquisadora desses 4 quadrantes na tua vida. E aí, depois ao longo do tempo, a gente vai ver que a cada estação, esse quadrado aí que tá, ele meio que se multiplica para a estação quente, para a estação fria, para a estação que venta. Então, aí se complexifica, mas a ideia é, no geral, a gente sempre precisa estar com essa orientação. O que eu estou fazendo? O que eu estou estudando de Ayurveda? Que o meu corpo está assinando embaixo, isso é verdadeiro. Entendeu? Eu falo para as pessoas assim, é melhor você ser um morcego que acorda meia-noite, come uma feijoada, e teu sistema digestivo está ok, tuas excreções estão ok e teu sono está ok, do que você é um neurótico de Ayurveda de cominho para tudo quanto é lado e essa fétida e não sei o que, e tá tão estressado por conta daquela tabela de Vata, Pitta e Kapha, que o teu sistema digestivo tá uma bosta, tua evacuação tá péssima, teu sono tá horroroso, ok? Então o que a gente quer fundamentalmente para avaliar essa tabela no primeiro momento? Passo 1 do Ayurbaby. Quer dizer, passo 1 são três aspectos. 1. Eu estou comendo com fome? Eu estou durante o processo da comida me sentindo bem? Depois que eu termino de comer, eu me sinto muito cansado? Anota essas três coisas, por favor. Ok? Eu estou comendo com fome? Quando eu vou comer, eu estou com fome? E não só com vontade de comer. Estou com fome? Durante o processo de comer, eu me sinto bem? Eu me sinto com algum desconforto digestivo, alguma distensão ou qualquer coisa assim? Ok? Depois que eu comi, eu tenho algum desconforto digestivo, de muito sono, de muito cansaço, de muita falta de energia, de queimação, de gases, etc. e tal? Ok? Essas três coisas a gente vai botar sob o nome de Agni. Tá? E aí, se você comeu um boi ou se você comeu um amendoim, a gente quer avaliar nesses três aspectos principais. E isso vai ser uma das nossas pontos de avaliação. O que eu estou fazendo? Está dando certo ou está dando errado em termos desses princípios? Ponto 2, que é a tua excreção. Eu estou pelo menos uma vez por dia evacuando um bolo fecal bonitão? De preferência que não suje. Esse é assim o máximo. Você vai ver um monte de revista, livro, etc. falando que as fezes têm que boiar. Essa não é uma informação assim plenamente perfeita. A melhor informação é,
O teu bolo fecal, ele sai bonitão dentro de você. Revista Caras, publica lá no Instagram, ok? Ó, Ayurveda show, certo? A gente tá inaugurando uma hashtag. Movimento Ayurveda. Você tira lá e fala, nossa, um espetáculo de bolo fecal. Ok? Então, a principal característica que você quer saber da tua evacuação é, ela sai sem esforço. Ela sai até assim, prazerosa. Ela sai com um bolo fecal bem formado e principalmente você não precisou se limpar, tirou nota 10. Ok? Então tudo que você fizer que isso acontece, tá indo pro lado certo. Tudo que você fizer que não tá. Isso você não precisa saber de nada de Vata Pitta Kapha num primeiro momento. Você precisa saber dessas orientações assim, mais visíveis e palpáveis e seguir um Ayurveda bebê, que é comer. Popô e mimi. Ok? Papá, mimi e popô. Só precisa dessas siglas aí, tá de bom tamanho. Não precisa de muitas sílabas. Então, você faz xixi e não se sente inchada? A quantidade de xixi é suficiente para você não se sentir inchada durante o dia? Ok? A quantidade de suor que você faz é suficiente para você não ficar muito fedida durante o dia? Que bom que você. Tá melhorando o teu suor. Mas esses são os três aspectos do malar. Malar é excretas, ok? A gente não tá entrando na menstruação aqui por enquanto. Mas a ideia é, teu popô tem que estar tá bonitão, ok? Digno de um Insta. O teu xixi tem que te manter desinchada. Desinchada no suficiente de que você não se sente pesada carregando um saco de areia de pato de elefante. E três, o teu suor. Tem que funcionar de maneira que você não se sinta muito fedido a um CC ambulante. Ok? Então, o primeiro foi Agni, o segundo foi Malá, que são excretos. O terceiro é, quando você vai dormir, você acorda rejuvenescida? Você acorda revitalizada? Você acorda bem disposta? Se você dormiu 1 minuto, ou se você dormiu 10 horas, ou se você dormiu 5 horas, ou se você dormiu 8 horas, pra gente, o importante é você acordar rejuvenescido, revitalizada, de bom humor, bem disposta. Ok? Isso a gente vai chamar de Nidra. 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 Eu acho que esse A é longo, eu acho que é Nidra, mas que seja. O ponto todo é. Não importa o que que o teu Ayurveda está fazendo para alcançar esses princípios. Esses princípios, quando você está alcançando, você está seguindo um eixo que vai melhorar a tua saúde. Ok? Então, o Ayurveda, a gente avalia ele pelo resultado. Se você, no meio do caminho, está fazendo tudo errado que, eventualmente, você leu num livro de Ayurveda e isso está dando certo, você vai estar saudável. Se você está seguindo tudo que um livro de Ayurveda diz para você seguir e você não se sente saudável, é porque esse princípio está se perdendo. Ok? A gente precisa ter muito cuidado com a transcrição do Ayurveda clássico para o Ayurveda indiano, do Ayurveda indiano para o Ayurveda estadunidense, do Ayurveda estadunidense para o Ayurveda brasileiro, que é mais ou menos como a gente tem essa escadinha. Ok? E nisso o telefone sem fio vai fazendo umas traduções muito esquisitas. Então, o que que a gente quer nesse primeiro momento? Aprender a seguir os princípios do que é estar com bom Agni, estar fazendo uma boa excreta dos malás e estar com bom Nidra. Com isso, você vai sempre preencher essa tua tabela do fiz e não fiz, deu certo e não deu certo. Ok? E vai meio que botar esses três componentes. Se você percebe que a questão do sono para você é mais problemática, põe ela em destaque. Se você percebe que a tua questão da digestão é mais problemática, do evacuação é mais problemática, cria uma cor especial para ela, mas o ponto é, fica observando isso. E fica fazendo com que o teu Ayurveda vá para aquela resultante. Fiz e deu certo, não fiz e não deu certo. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 Hari Om.